Hey, we did get him, yeah? Oracle! Oh. It's silent, but I don't know. Ideas on people! For a god, you're pretty damn prejudiced! If this is all for the sake of humanity, wouldn't being beaten by humans satisfy you? I am the entity which governs this world. Its future depends wholly on my leadership. Those who dare defy this natural order shall be met with punishment raining down from the heavens. That thing's on a totally different level! Can we defeat something like him? This is the best possible outcome! We're fighting against a god who's not holding anything back, right? What bigger target could there be for the Phantom Thieves to tackle? Although, it's still way too big for my liking. All right! I'll give the navigation everything I've got! We can do this if we all work together! Let's take him down! Crowning our glory by defeating a god. Now that is true art. We basically just gotta beat that thing, right? Man, you guys are the best, stupidest group I could ask for. I'm so glad I was able to be a part of your team. You're right. We'll take it all back. Our future. And this world. No tolerance, no mercy. Rebels who dare defy my rule.
You shall perish. This guy's behind everything. But we're all together. We can win! Parece que finalmente é a hora da batalha contra o Deus do Controle e Aldebaf. Essa será a nossa batalha final para salvar o mundo das mãos deste Deus maligno, responsável por colocar o Metaverse neste mundo, apenas como um joguinho para testar a esperança dos humanos. Tá legal. Para começarmos essa nossa batalha final para salvar o mundo, nós temos que começar colocando o Taro Kaja. Essa vai ser de longe a batalha que nós vamos precisar mais focar nos buffs e debuffs, pois no primeiro turno de Aldebaf, ele já vai começar com um Almighty Damage em um dos nossos aliados, talvez até mesmo no Joker, para poder tentar dar um fim logo aí nele de cara. Então para isso, eu vou tentar manter-nos seguros primeiro de saúde e então colocar o Maracucaja da Makoto para nós. Assim eu terei certeza de que ninguém vai morrer nesse primeiro turno. Agora, tudo que eu preciso fazer é aguentar o Arrow of Light. Por favor, ninguém morra. Eu confio em você, Ryuji! Ok, estamos bem. Salvation e o Maracucaja da Makoto foram mais do que necessário para poder manter-nos todos vivos em um ótimo estado de saúde. Agora, Alice... Não, eu não vou usar a Alice aqui agora. Seria muito mais inteligente se eu tivesse o... Shit, quem eu posso usar? Calma, não. Ao invés de aumentar o meu dano, eu posso usar o Trumpeteer para poder dar o Debilitate. Então, sim, eu já tô com uma Tarukaja. Eu só preciso esperar que ele não nos dê um Dekaja. Então, eu vou conseguir dar muito dano nele. Eu já consegui diminuir a defesa dele. E agora eu vou usar o God's Hand do Ryuji com o Charge. Minha nossa, cara. Ok, estamos muito bem aqui agora. O Gardani agora do Mona com o Rakunda nele e o Tarukaja no Mona. Maravilha. Eu só preciso continuar dando um pouco de dano pra poder tirar ele desse primeiro estado dessa boss fight. O Atomic Flare agora talvez seja o suficiente pra isso. Eu espero que sim. Ok. Exatamente, Morgana. Ele acabou de invocar a sua primeira manifestação de um pecado, a Gun of Execution, que tem repel a skill de arma e a skill de vento. Ou seja, o Mona não vai ser útil aqui para podermos derrubar ela. Agora, no momento que ele invoca uma de suas manifestações de pecado, ele ganha um turno extra. Ou seja, ele pode tanto usar o próprio Yaldabaoth quanto uma de suas manifestações para nos atacar, se não as duas. Eu vou dar o charge em mim mesmo agora. E agora eu preciso manter o Ryuji também no modo de charge para poder dar o Agnestesia na próxima etapa, no meu próximo turno com o Ryuji, e poder infligir o máximo de dano possível nos dois elementos que nós temos que derrotar. Agora o Mona, ele por estar nesse modo, eu vou tentar usar o Magardine. Não, eu vou tentar usar o Magardine para poder talvez acertar em mim mesmo e... Droga, eu acho que ele tem um bloco na verdade, fuck. Ele tinha resistência, ele tinha um bloco, então não ia adiantar de nada. Eu precisava dar um dano no Mona pra talvez tirar ele desse modo, porque... Oh, ok, eu consegui dar bastante dano na Gun of Execution. Oh, shit, não! Droga, isso não é nada bom. Eu queria poder ter eliminado primeiro aquela arma pra poder então lidar com outra. No caso, eu tenho que lidar agora com o Bell. Ele tem resistência a Saio e a Fire, isso não vai ser necessário, isso não vai ser muito útil contra nós, mas... Mona, ele tá cada vez mais inútil. Todos esses debuffs que o Adabaf consegue colocar em nós, eles são impossíveis de ser tirados com o Dekunda ou sequer um Amita Drop, então não importa. Todos os debuffs são especiais, não tem o que fazer. Porém, com a Agnestesia, eu vou conseguir... Nossa, eu quase consegui derrubar os dois de uma vez só! Ok. Eu acho que agora eu consigo, com o Magardine, eu consigo dar bastante dano no Yaldabaoth e no Bell, e eu consigo derrubar ele. Eu consigo? Eu consigo! Boa, Mona! Tudo bem, isso custou um pouco dele, mas agora Makoto... Não, Atomic Flare vai ser muito útil aqui. É melhor usar uma Fairy Dine para então talvez conseguir derrubar aquela arma junto do Yaldabaoth. Isso, boa! The selfishness of mankind shall bring forth ruin. Ok, hora de lidarmos com mais uma das suas manifestações de pecado. Dessa vez é Swords of Conviction, que tem repel, eletricidade e danos físicos. Ou seja, o Ryuji dessa vez vai ser completamente inútil aqui. E além disso, ele acabou de dobrar
todo o custo de skills que nós vamos usar. Ou seja, o HP e o SP que nós iremos usar aqui para qualquer skill será dobrado. Pode não ser muito útil, matar o Kage em si tá custando 48 de SP, isso não vale nada a pena. Porém, eu posso usar algumas skills físicas para poder derrubar o próprio Yaldabaoth. Eu vou usar o Ratgun, não tô nem aí, eu acho que eu tô com charge. E a espada também vai tomar o próprio dano, porque isso daqui não é uma skill física, é uma shield de tiro. E maravilha, eu consegui derrubar ela pela metade do HP. Agora, eu não tenho nem sequer um pouco de vida para tentar derrubar ela. Fuck, eu vou usar o Mazodine, eu não tô nem aí, o Ryuj vai... Shit, tinha me esquecido disso. Tá legal, Mona, ele já tá sem matar o Kage, nós já estamos perdendo esse efeito, eu preciso colocar ele de volta o mais rápido possível. Uma Garudine agora seria uma boa... Ai, shit, é... Próxima é a Makoto, eu vou usar o Midera-Han nela, assim eu poupo um pouco mais do SP do Mona. Enquanto isso, eu posso talvez derrubar... Não, eu ainda não consegui derrubar ela. It looks like this is how his main body attacks. He may keep switching up his moves. Let's be careful. O Mona reagiu muito lerdo, porque ele acabou de sair daquele estado de debuff, então ele não tava vendo nada acontecendo, era isso? É, eu sei lá, enfim, eu acabei de nos curar, então assim eu tô um pouco mais seguro. Oh shit, o Tarun desfez o efeito, tudo desfez o efeito, fuck! I release upon you the deadly sin of wrath. You have no means of escaping, humans. The passion of mankind shall bring forth ruin. This one has a book. Don't let your guard down. E agora, com o Book of Commandments, ele vai dar um Almighty Damage na Makoto. Ok, ela tá bem. O único problema é que ela tá com modo de Rage agora. Eu espero que isso não impeça a gente de usar algumas skills. Geralmente fica mais difícil da gente conseguir aplicar algumas skills quando eles estão sob esse debuff do Yaldabaoth. Mas eu espero que seja tudo possível aqui. O problema desse livro é que ele tem Repel a Ice e a Nuclear. Então a Makoto em si, ela não vai ser muito útil aqui. Porém, como eu não preciso do Mafraidine dela aqui nessa situação, eu posso contar com Agnestra do... Eu não sei pronunciar esse nome, pra poder dar mais dano nas outras manifestações de pecado do Yaldabaoth. Enquanto isso, o Mona também vai fazer sua parte dando uma Garudine. Eu acho que eu estou sob efeito de matar o Kage, então eu vou conseguir bastante dano. Eu com certeza estou sob efeito de matar o Kage. Aquela espada quase foi pros ares. Agora, Makoto, por mais que... Por mais que aquele livro tenha resistência nuclear, tenha repel nuclear, eu vou conseguir derrubar aquela espada ali se eu conseguir usar esse Freydine. Maravilha! Ok, estamos bem. Eu consegui encaixar o... Oh, shit, não! Droga, ele puxou de novo a Gun of Execution. Ok, por favor, eu só espero que você aguente firme de história. Oh shit, não, isso daqui é muito mole, vai tomar Electric. Oh não, se ele tomar agora um dano físico, é o fim do Mona. Por sorte, se eu não me engano, o Almighty Damage não vai conseguir ser considerado um dano físico, então eu não vou ter muitos problemas com isso. O único problema é se ele usar a Gun of Execution pra poder dar um dano de arma mesmo. Isso sim seria um grande problema pro Mona. Então, eu vou ter que torcer. Eu não quero ter que ressuscitar ninguém nessa batalha. Eu só quero dar o máximo de dano possível. Então vamos usar o Concentrate agora pra poder finalmente dar um dano com o Joker. Matar o Kage do Ryuji agora. Seguir de um charge no seu próximo turno deve ser efetivo o suficiente pra podermos acabar com o Yaldabaoth. Agora, Mona... Mas que você esteja sob esse estado, use o Salvation, nos mantenha seguro, inclusive você mesmo. Isso vai custar todo o seu SP, cara, mas não tem problema. Eu tenho Somas comigo, eu tenho LeBlanc Coffee também comigo. Por mais que não cure muito do seu SP pro atual momento do jogo, onde você usa muito SP pro seu Salvation, eu vou conseguir dar, é, um dano casual com a Makoto. Eu não queria ter que gastar mais do SP dela, porque ela tem o Midera-Han. Oh, shit, lá se vai, nossa, matar o Kage. Ah, tudo bem. O único problema é que, oh não, punição! Fuck! Ainda bem, ela tá bem, ela tá viva. Eu só não quero ter que ficar gastando muito, muito do SP pra poder dar uma Mediarama ou então Salvation. Eu tenho que manter todo mundo vivo aqui sem gastar muito do SP, porque eu não quero gastar turnos aqui pra isso. Satan, você vai usar o Ice Age. Por mais que aquele livro bloqueie ou repele, eu vou conseguir dar bastante dano em Yaldabaoth na Gun of Execution. Ótimo, ela tá quase morrendo, cara. Eu tenho que derrubar logo essa arma. Acho que seja tarde demais e ele invoque outra de suas manifestações de pecado. Assim ele teria mais chances ainda de nos derrubar. Eu não posso deixar esses troços vivos, porém eu tenho que ficar focando nas skills de múltiplos alvos pra poder então derrubar ele e as outras armas também. Senão seria completamente inútil. Agora no turno do Mona, eu vou ter que usar um... Ah, fuck.
Eu não queria ter que curar eles com Tachymeric. Eu queria poder ter SP pra poder curar todo mundo de uma vez. Mas Makoto... Oh, shit, ela tá com pouco SP. Eu não posso usar o Atomic Flare aqui agora. Nenhuma Freedom. Na verdade, eu posso usar o Flash Bomb. Perfeito, Makoto. Ok. Ah, não é o melhor dano que eu consegui encaixar, ainda mais porque eu tô sem uma trocagem, mas... Ah, droga, ele vai puxar mais munições, coisas, é o sino de novo. I release upon you the deadly sin of envy. You have no means of escape, humans. The resentment of mankind shall bring forth ruin. Death shall grasp. Isso não é um bom sinal. Eu não sei exatamente quem ele vai focar. Fuck, é o Ryuji, de logo ele que tava com o Concentrate. Droga, cara. Tá legal. Eu não sei, senhor, estou sob efeito de Concentrate, mas... Ah, Trumpeteer, eu poderia dar o Debilitate aqui, mas... Ele tá com muitas manifestações de pecados e eu preciso acabar com eles o mais rápido possível. O Thanatos Picker deve ser o suficiente com o Dawn of Hades. Eu não sei se estou com Concentrate. Se eu estiver com Concentrate, eu com certeza vou conseguir derrubar pelo menos 3, que é exatamente o que eu preciso. Mas se eu não tiver, eu não vou conseguir derrubar nenhum. Então, por favor, esteja com Concentrate. Fuck! Eu nem sequer consegui derrubar a arma. Ai, isso não é bom, cara. Ai, por favor, consiga derrubar todos eles com a Grenstra. Boa, Ryuji! Nossa, você era perfeito. Era só isso que eu precisava, Ryuji. Você acabou com eles. E agora, como ele está sem nenhuma arma ou nenhuma manifestação de pecado, eu vou acabar com ele com o próprio Garudine do Mona. Perfeito, melhor impossível, cara. Eu vou usar agora o turno da Makoto, que ela está numa boa situação. Não muito, mas pelo menos eu consigo aumentar um pouco do SP do Mona. Eu ainda tenho soma se eu precisar. Shit, Ryuji, não! Você não aprendeu nada esse tempo todo. Pede desculpa pra ele já. Enfim, agora que todos os debuffs dele saíram, eu tenho que tomar muito cuidado. Fuck, isso foi pouco, cara. Ok. Eu não quero nem... Shit, eu poderia dar um Riot Gun aqui agora. Mas eu vou dar, na verdade, um Hit Rise. Não. Seria melhor ainda se eu conseguir dar o Debilitate. Porque assim eu consigo tirar a defesa dele e conseguir dar dano em todos os turnos e não só no do Joker. Beleza, eu dei o Debilitate nele. Ele agora tá com defesa, agilidade e ataque diminuído. Agora o Ryuji com seu charge. Nossa, cara, quando for a vez do Ryuji de novo, se ele não tomar um Dekage, vai ser o fim do Yodobath. Se eu tivesse outro Matarukage aqui agora, cara. Na verdade, eu posso usar o turno do Mona pra... Calma, a próxima é a Makoto, tá legal. Eu vou usar o turno do Mona pra poder... aumentar o nosso SP e a da Makoto pra poder dar um Midarahan, curar o Joker. Eu poderia ter usado um outro item de Tarukaja pra poder fazer isso. Eu devo ter algum item aqui que aumente o nosso ataque em 3 turnos. Mas, ah não, cara, ele deu Dekunda nele mesmo. Agora a defesa dele voltou ao normal. Mas não é o fim do mundo. Eu ainda consigo, quer dizer, talvez seja o fim do mundo se eu não conseguir derrotar ele. Mas, por enquanto não é. Então, agora o Tarukaja do Melkazerk junto com o charge do Ryuji, mesmo ele sem o Rakunda, eu acho que eu consigo fazer bastante estrago aqui com o God's Hand. Ryuji, mostra pra ele o verdadeiro poder de um deus! Ok, cara, era exatamente isso que eu precisava. Primeiro composto agora do Mono não vai ser tão útil assim. O Garudine do... Eu acho que eu posso ir direto pra um ataque normal. Seria mais útil, eu não quero gastar muito do SP dele. Nem da Makoto, porém... É, eu vou usar um Flash Bomb, pelo menos assim... Eu consigo dar um pouco mais de dano. Miracle Punch não daria quase nada de dano nele. Ah, droga, ele vai invocar o livro de novo. Pelo menos não é Swords of Conviction. Aquilo sim é perigoso. I release upon you the deadly sin of pride. You have no means of escape, humans. The ingratitude of mankind shall bring forth ruin. I sent it. Que ele vai dar um counter agora com esse livro, que significa que não podemos atacar no próximo turno, senão ele vai reverter o dano. Na verdade, eu não sei se eu vou tomar o dano de volta se eu atacar o Yodobath ou o livro, que tá com um counter, talvez os dois, mas eu quero arriscar muito mesmo isso. Vale a pena arriscar no turno do Ryuji, principalmente porque ele tem mais resistência do que o Joker e eu com certeza não arriscaria no turno de mais ninguém além do Ryuji. Então, Ryuji, é com você. Eu sei que ele tá com um counter e você vai tomar muito pouco dano se ele voltar pra você mesmo acertando Yodobath. Então, God's Hand agora, mesmo sem o charge, talvez você consiga dar bastante dano. Ok. Oh, shit, pera. Não, ele vai dar o Divine Punishment, significa que ele conseguiu o counter, droga. Oh, shit, pera. Ele tomou o SP do Ryuji, foi isso que eu entendi. Eu posso jurar que eu vi o SP dele diminuindo. Com certeza foi isso. Droga, isso é muito pior do que eu pensava. Cara, ele não tirou vida nenhuma, mas ele tirou muito mais do que isso. Ele tirou o SP, que é a nossa fonte de dano. E... Ai, droga, cara, lá se vai o nosso Matarukage do Ryuji. A não ser que dê um soma aqui agora. Isso pode ser muito útil para nós. Nós estamos numa situação de SP muito grave. E não tem nada que eu possa fazer aqui para melhorar isso. A não ser dar um Matarukage com o próprio item aqui para poder poupar mais um pouco desse soma. Até um turno onde a gente fique com menos vida. Mas, por hora...
usar o Takemerik Alvi pra poder aumentar um pouco da saúde do Ryuji também, pois ele vai ter que usar mais skills físicas aqui. Ok, maravilha, estamos salvos agora do counter, mas ele vai dar o Run of Light, que significa mais Almighty Damage. Boa! Nossa! Perfeito, cara, nós conseguimos ver agora o Adidine, talvez acerte o Ryuji. Oh, shit, por sorte ele tinha resistência a isso. Agora sim, eu estou com o Trumpeteer, eu não tô nem aí, eu tô com o Mataru Kaja, eu acho que tô com o Charge, então o God's Hand agora deve dar bastante dano. Nossa, eu com certeza tava com o Charge nessa hora, falta muito pouco, eu acho que eu tô com o Charge também com o Ryuji, então o God's Hand também. Droga, eu não tava com o Charge, mas cara, mesmo sem o Charge, eu consegui dar 420 de dano, eu tô muito satisfeito com todo esse dano que eu tô dando, falta muito pouco pra você cair, olha o Beth, Flash Bomb agora, Makoto, ótimo, o livro ainda não caiu, mas, oh shit, ele vai invocar, não, não! The abyss of the unconscious yearns for ultimate ruin. You have no means of escape, humans. Punishment shall strike you all as you pass through the gates of destruction. Huh? What's this spike in energy? Some kind of insane attack's coming. Watch out! The enemy's charging. It's going to be a big one. Droga, Yaldabaoth, eu tava tão perto, mas tão perto de acabar com você e... Você tinha que fazer isso. Ok, esse dano vai ser devastador. Eu não faço a menor ideia se ele vai ficar carregando por um ou dois turnos. E eu realmente não quero arriscar. Então, pra esse turno, tudo que eu posso fazer, na verdade... Ah, droga, por mais que me doa, eu queria muito acabar logo com ele. Eu vou entrar em modo de guarda. É o mais seguro a se fazer aqui. Ryuji, você por outro lado, talvez eu consiga usar algum item aqui que seja útil nessa situação. Eu não acho que tenha nenhum Marakukage aqui como item, eu acho que isso nem é sequer possível. O Soma é fora de questão. Ai, não, isso daqui não vai ser muito útil. Eu tenho como aumentar a defesa de todo mundo, mas eu vou usar o SP da Makoto, na verdade, pra isso. Então, eu espero que você consiga dar pelo menos um pouco de dano naquele livro. Ou talvez até mesmo matar o Yarobeth com... Oh, shit! Ele não conseguiu nem matar nenhum dos dois, droga! Ele ainda morreu. Ok, eu não acho que eu tenha sequer chances de ressuscitar ele ainda nessa batalha. Eu vou ter que continuar sem ele, talvez. Mona, eu não posso usar seu SP assim desse jeito tão descuidado. Agora, eu vou usar o Takemerik, que seria mais inteligente aqui se fazer isso, porque assim eu vou ficar com vida cheia de qualquer jeito. E a Makoto vai poder usar o Marakukage para poder tentar nos manter seguro. O Joker, eu estou confiante de que vai sobreviver. Quanto aos outros, eu não faço a menor ideia. Droga, ele tinha mais um turno, eu poderia ter aproveitado disso pra poder dar o Tarunda e salvar a vida do Ryuji, droga! Tudo bem, Mona, é com você. Eu acho que seria mais inteligente se eu entrasse em modo de guarda, mas eu não tô nem aí. Eu vou usar o Miracle Punch pra talvez... Como eu queria poder atacar com uma coisa também, mas eu não quero arriscar isso de jeito nenhum. Eu queria arriscar só com a vez do Mona, porque ele ainda tem o Last Chance. Então, por favor, sobrevivam a esse dano massivo. Nossa, Mona! Como eu disse, cara, ele sobreviveu por causa do Last Chance dele. Lá se vai ele. Então, ah, droga, cara. Eu não tenho mais como garantir a saúde do Mona. E ele era o que mais me protegia aqui depois do Ryuji. Então, eu vou precisar usar o Raphael. O Concentrate seria interessante, mas... Eu posso usar um Charge e acabar com isso com o Riot chegando no próximo turno. Eu só preciso continuar com vida cheia. A Makoto deve ter mana suficiente pra um Mediaran. Porém, talvez um Soma aqui cairia melhor, cara. Eu não sei, a gente tá com um pouco SP, então eu acho que um Soma cairia muito bem aqui nessa situação. Revival Battle, eu posso ressuscitar o Ryuji e no turno dele, talvez, se for necessário, eu uso o Soma. Por enquanto, no turno da Makoto, eu vou usar o Mideran, assim todo mundo tá bem de saúde e eu estou menos preocupado assim com o Joker, porém, eu não estou completamente seguro, pois ele tem todas as quatro manifestações de pecado com ele. Ele consegue dar bastante dano junto com o Aeroflight. Shit, Ryuji! Ok, ele tá bem. Ah não, Swords of Judgment... Ok, a gente tá melhor do que eu pensava. Agora o Captain Punishment, droga, não! Eu preciso sobreviver a cada um desses pecados, Gospel. Isso vai ser muito massa se ele conseguir acertar um de nós. Ele tá focando justo no Joker, droga! O Bufudine agora, por favor, sobreviva a isso, Joker! Ele vai focar logo no Mono. Tudo bem, estamos todos bem, estamos todos bem. Ninguém morreu, ninguém tá com muito, uma vida muito baixa. Tudo que eu preciso fazer aqui agora é dar o máximo de dano possível. Eu vou usar o Swords Dance e tentar acabar com você. Mesmo sem o Concentrate, ou, aliás, sem o Charge, vou dar um fim a você, Yaldabaoth. Swords Dance Rifle! Espera, que não foi necessário! Ok, eu não tô nem aí, cara. O Agnes Sentinel talvez seja o suficiente pra poder... Cara, eu quero muito chutar isso, eu espero que seja o suficiente. Ele conseguiu dois hits e... Pô, diz que sim.
Não! Mona, você é a nossa última esperança. O Garudani precisa conectar. Senão, ele vai poder ter um turno pra poder acabar com o Joker se ele focar com ele em mais de 2 pecados capitais. Por favor, Mona, consiga isso! Eu consegui! Não! Não! Makoto! Ah, fuck! Eu não sei se eu vou conseguir sobreviver no turno da Makoto. Não tem como, eu vou ter que usar o Soma. Eu preciso manter todos nós vivos aqui. Então o Soma tem que ser... Ah, cara, eu não acredito que eu não consegui derrubar ele com todos esses golpes que eu usei. Ele nem sequer moveu a sua barra de HP. Legal. Hero Flash, nós estamos numa situação um pouco melhor agora, já que ele está sem o livro. O problema mesmo é o Wind Cutter. Isso sim, vai fazer um estrago enorme. Mona, tudo bem, ele tá vivo. Capital Punishment, por favor, não acerta o Joker. Ok, acertou o Ryuji. Tudo bem, ainda estamos vivos. Freio Law, agora só preciso sobreviver a esse último dano. Ai, não era nesse que é um dano, diminui nossa defesa. Agora sim, é o momento mais crítico aqui. Eu preciso acabar com Yodobeth nesse turno. Eu vou usar o Charge no Joker só por precaução, caso eu não tenha um outro turno. Quer dizer, caso eu tenha um outro turno e eu matar o Kaja do Ryuji pra poder, então, dar bastante dano no turno do Mona e no da Makoto. Mas eu espero mesmo que o Magarudani do Mona seja mais do que o suficiente pra dar um fim, de fato, ao Yodobeth. Por favor, Mona, você consegue! So, this is the power that resists ruin. Did we do it? No, not yet! My control shall not bow down to ruin. My control is the ultimate truth of this world. He's strong. If you're really a god, you should be guiding humans to your ideals. You're destroying them because you can't do that, aren't you? So that you can flaunt your own existence. That's why you were observing us. You had to because the reaction of the masses worried you. That sounds about right. I don't know how long you lived, but you're the perfect example of a pain-in-the-ass old man! You find people like that everywhere. What dribbling? What is this? Damn it! I can't see anything! Do you want to erase us from this world that much? Guys! Since you've been forsaken by the world, there is nowhere that you can belong. We can't lose like this! If we lose, the world is... I need to get back up. My strength. I can't go on. Is this it? Not even one sliver of unpredictability can be permitted under my control. I guess it was impossible in the end. It was fun while it lasted, though. It's humans against a god, after all. Do you hear the voices of the masses? They mock you for revolting against a god. Humans are naught but clumps of desire. Logic dictates that a world filled with them will decline. The sin of rebelling against a god is severe. As punishment, you shall taste pain everlasting. Not letting that happen! The attempt created from the dregs of human hope. It is impossible for a petty existence like you to overrule my precedent. Human hope is a desire too.
You better not underestimate it! The Phantom Thieves will yield to no one, no matter who they are! Even if only one of us remains, we'll get back up and fight to the very end! And we'll definitely... definitely... take the world! Just disappeared. What the hell? What's going on? Do something, damn it! Aren't you the police? Please, you have to calm down. Sir, what's going on here? The number you are trying to call is not reachable. It's no use. Huh? What was this again? The Phantom Thieves? Weren't the Phantom Thieves those... They haven't given up yet. Can they even do anything about a situation like this? No, it's impossible. There's no way. You guys, snap out of it! When will you stop running from the truth? Phantom Thieves? Yes, the Phantom Thieves! Phantom Thieves! Phantom Thieves! Go, Phantom Thieves! Phantom Thieves! Phantom Thieves! Can you hear us? Are you someone who's been charmed by the Phantom Thieves, too? I sure am. Is the same true for you, too? Pretty much. Looks like it's not just us, though. I'm not letting you lose after getting this far. You better finish what you've started! They'll win if I cheer them on, then I'll cheer them on as much as they need! I can tell that you are all capable of standing up against any kind of fate. Look forward and keep fighting! You taught me that, after all! You are our last hope. I beg you, finish this. That's you guys' fault. I don't know when to quit either. Get back up! Don't lose to that thing! No matter what anyone says, I believe in you guys! Go for it, Phantom Thieves! I'm counting on you, everyone. I will believe in you to the very end. You hear that? Those are the voices of the humans you made fun of! No one wants you to rule over them! Isn't that right? They gotta word it like they're looking down on us. But they're cheering for us. Doesn't feel bad. You're not done changing the world! You owe me a price if you go down like that! You don't have to tell us twice. We won't let ourselves be erased! We're going all out, damn it! I've made up my mind. I will see my justice through for the sake of protecting what I care about. Organa.
same goes for you guys, too. If you've decided to take the world from him, don't compromise your ideals to the very end. Let's defeat him together. Hey, God! Foolish humans are praying down there! They're praying there's no place for someone like you in this world! Give that evil god his final warning! It's a demon lord's duty to punish him. What better way is there for a finale as a trickster? Joker, we're entrusting our strength and the people's hopes to you. Put an end to this! Pillage him. Satanaya! Finalmente, tudo se resume a isso. Yaldabaoth, o deus do controle. Chegou a hora de parar de ditar o que você acha que é o desejo de todos. Apenas um humano entende o outro, e você está longe de ser um. Se eu tô aqui hoje, por causa de todos os seres humanos que me apoiaram para poder subir até aqui em cima. E por causa de toda a população de Shibuya. Comigo... Eu não tenho só todos eles, mas também tenho Satanael. Não só o persona mais poderoso de todos, mas também o Lorde dos Demônios. Sinful Shell. Uma bala feita dos 7 pecados capitais que pode perfurar até mesmo um deus. Diga adeus, Yaldabaoth.
Be gone. Preposterous! You dare rob the people's wishes! What power? It surpasses mine own. A god born from the wish of the masses. So this is the true trickster. Damn that Igor. It seems he wasn't spouting nonsense. Ain't that a treasure? Right, Mona? Thanks for everything, gang. Mona-chan? Mona? Humans have the power to change the world. They just forgot about that a bit. Hey. Thanks to you guys, I was able to complete my duty. Everything was thanks to you, wasn't it, Morgana? I got to be useful for humans that I admired so much. Nothing could make me happier. This place will soon disappear, too. Time to go home. The hell? What is this? Like the rain stopped. Hey guys! What? No. So beautiful. Yeah. Everything. The whole world is a product of cognition, not just the metaverse. It can be freely remade. The same goes for you and everyone else. Huh? Dude, Mona! Mona-chan! This can't be happening! Soon a new world will come. One where mankind isn't held captive. The world will shine brightly as long as you hold hope in your hearts. But what's going to happen to you? Hmm.
remember, there's no such thing as the real world. What each person sees and feels, those are what shape reality. This is what gives the world infinite potential. Even if you feel that only darkness lies ahead, as long as you hold hands together, see it through as one, the world will never end. The world exists within all of you.